E acho que tudo que eu faço errado, que não funciona. Eu não vou pedir que ela me salve mais, eu acho que não me salva. Só que ela acha que eu tô agindo com maldade. Eu não acho que vocês foram competência e falar que todo mundo é maldade. Não é maldade. Eu acho assim, gente, não é uma forma, não é porque no outro deu certo, que nesse vai dar, até porque as pessoas são diferentes, mas são diferentes, muito diferentes, não é outra realidade. Não dá pra ficar muita gente que vem com coachzinho,